Olá pessoal, meu nome é Almir, para quem não me conhece, sou do canal Dudu e Família e hoje eu parei aqui na praça, galera, e me veio à mente, por que não fazer um vídeo do que rola por detrás das câmeras, né? Todo mundo vê aquele vídeo editado, bonitinho, né? Mas não vê o que rola atrás das câmeras, é muitos ensaios, muitos erros, não acho que saia de primeira o vídeo, coisas engraçadas, imprevistos, e se o pessoal aí gostar, galera, dá um ok aí, dá um like, para que a gente possa saber se esse tipo de vídeo vocês gostam, para que a gente possa fazer todo mês esse tipo de vídeo, galera. Então é o primeiro vídeo. Tomara que vocês gostem aí, não se esqueça de se inscrever em nosso canal, tá? Deixar aquele like e deixa os comentários aí, galera, pra que a gente possa saber se vocês estão gostando desse tipo de vídeo. Então, galera, que vocês possam se divertir então com esse vídeo aí, tá bom? Galerinha, vou mostrar o look do Almir aí no braço. É, moda gospel. Vem na vida aí. Dá um comentário, né? Melhor não. Olha o look pra quem vai no Braille, olha. Confortável. Você vai mandar mais que notícia. E vamos lá então. Vai estar na cabeça. Nossa! Peraí. Vou mostrar uma coisa. Ah, não. Essa calça aqui foi a minha melhor compra, gente. Ó, eu comprei na loja Fofinha Modas. E nós vamos fazer no quadro. Opa, calma aí. E esse vídeo. Então, galera, a Wish a gente pagou 200. Oi, tá pegando. 200. Se você não conseguir com esse vídeo hoje, galera. Não, vai ser. De todos os vídeos que eu fiz, esse aqui vai ser o mais completo, galerinha. Ele. Ai, cara. E hoje iremos mostrar pra vocês como espelhar as fotos. E hoje, galerinha, vamos mostrar pra vocês. Cara. E hoje, galera, vamos mostrar um aplicativo mais completo de tudo que eu já fiz aqui. Esse aqui é o mais completo, tá? Porque ele vai transmitir, espelhar, né, a sua foto na TV. Olha aqui, galera, como ficou. Essa foto tava no meu celular, passei pra TV aqui, ó, ficou top. Espelhar os vídeos e também músicas do seu celular, tá bom? Foram 4 anéis por 10 reais cada um. Então foram 4 anéis por 10 reais. Vai, amor. Ai, meu Deus, ele embola demais esse colar. São esses colarzinhos. Tá peidando? Que manequim aqui. As calças jeans, ó, 3 por 100 aqui. Só que esses daqui vai até o 45. Eu acho que eu fiz um gatinho.